Olá pessoal, tudo bem com você? Eu estava olhando aqui, tinha uns periquitinhos ali, naquele coqueiro, uma gracinha. Agora eles sumiram, né? Mas estava uma maravilha. Olha que lindo esse ipê, lindo, né? Maravilhoso, maravilhoso mesmo. Olha a galinha, galinho, franguinho, né? Você que gosta desse tipo de vídeo, né? Deixe seu like, compartilha, né? Deixe um comentário bem legal. Você que gosta aí, né? São aí amantes da natureza, né? Dessa maravilha aí de Deus, né? As coisas naturais, flores, as criações, né? Tipo a galinha ali, né? Maravilha, hein? Até o próximo vídeo.